Partido Comunista do Brasil não é mais clandestino. Eu acho que hoje o que eu represento não é senão o resultado dessa trajetória de heroísmo, não é? De milhares e milhares de comunistas, de combatentes da causa avançada, que ficaram pelo caminho, mas que sem dúvida nenhuma o futuro sorri para eles, porque inevitavelmente, do ponto de vista da história, nós, o mundo marchará para o socialismo. Objetivamente, o que o Brasil necessita é passar ao socialismo. Obrigado, meus amigos. O que nós necessitamos é passar ao socialismo, criar um governo socialista dirigido pelas forças mais avançadas da sociedade, por partido a partido, que tenham por base uma teoria científica revolucionária. Socialismo com as características peculiares ao nosso país e ao nosso povo, capaz de construir, através das etapas necessárias, a nova vida de progresso, liberdade, justiça social, autêntica independência nacional, cultura e bem-estar dos trabalhadores e da imensa população laboriosa. O povo unido jamais será vencido! O povo unido e alegria. Jamais será vencido! O nós podemos ver nos olhos de cada um e na alma de todos essa alegria que não é outra coisa senão o encontro com a liberdade. Há muito que fazer e muito pelo que se deve lutar, mas estou convencido que esse arranco do povo brasileiro pela liberdade e pela democracia não vai se deter senão quando a nossa pátria for efetivamente livre e independente, quando desapareçam as leis monstruosas, quando o povo brasileiro possa respirar por toda parte o clima de liberdade que começamos a viver.